Sejam bem-vindos. Começa agora mais um Jogo Económico. A partir de agora pode seguir-nos no site ou nas redes sociais do Jornal Económico, mas também na Bola TV. Pode a centralização dos direitos televisivos ser prejudicial para a Liga Portuguesa? Nesta edição do Jogo Económico, voltamos a analisar este tema e desta vez por uma perspectiva ainda pouco explorada. A possibilidade desta centralização resultar em menos dinheiro para os três grandes e uma perda de competitividade internacional. Este será o tema da segunda parte do Jogo Económico. Teremos connosco Pedro Brinca, economista e professor na nova SBE. Já sabe, uso o hashtag Jogo Económico para comentar os temas que vamos ter em debate. Para já, dou as boas-vindas ao Jorge Faria de Sousa e ao Rodolfo Alexandre Reis e avançamos desde já para o hat-trick. Lançamos para debate três números que marcaram a semana. Bem-vindo, Rodolfo, mais uma vez. Nesta edição do hat-trick, vamos falar dos milhões que a Federação Portuguesa de Futebol já garantiu e que ainda poderá atingir com o apuramento da seleção para o Mundial de Futebol. Sim, falamos de 56 milhões de euros. É quanto a Federação Portuguesa de Futebol pode vir a ganhar se a seleção portuguesa conquistar o Mundial de 2022, que se vai realizar no final deste ano do Qatar, depois de ter derrotado a Macedónia na última terça-feira. Portugal, que vai assim para 22 anos em que não falha nenhuma fase final de um campeonato da Europa nem no mundo, e tem agora aqui uma oportunidade da Federação Portuguesa de encaixar uma boa quantia. Relembro que só pela participação, ou melhor, pela entrada na fase de grupos do Campeonato do Mundo, recebe à volta de qualquer coisa, cada seleção recebe à volta de 10 milhões de euros, sendo que o prémio final ronda os 50 milhões de euros. Portanto, estamos a falar aqui de uma verba próxima dos 60 milhões de euros. Há depois ainda também outros valores a serem distribuídos pelos clubes. Por exemplo, por cada jogador que um clube cede à sua seleção, o clube encaixa 2 milhões de euros num bolo total da FIFA, que corresponde a 700 milhões de euros para este Mundial de 2022. É de facto muito dinheiro e são números que nós aproveitamos para comentar à boleia, Jorge, aquilo que é um apuramento absolutamente fundamental para a seleção portuguesa. Vamos a mais um Mundial, desta vez um Mundial de Inverno. Como é que viste este apuramento e como é que perspectivas pode ser o desempenho da seleção nesse Mundial do Qatar, no final do ano? Antes de mais, cumprimentar-te a ti, José Carlos, e ao Rodolfo, agradecer mais uma vez o vosso convite. Eu diria que foi uma qualificação sofrível, não só pela qualidade de jogo que a seleção apresenta, bem como pelas opções, das quais algumas muito questionáveis, de Fernando Santos. Não consigo entender, por exemplo, como é que se convoca um defesa central campeão nacional, e falo de Gonçalo Inácio. Convoca-se para entre os 26 e vai duas vezes para a bancada, quando ao mesmo tempo poderia ter feito dois jogos pelo sub-21, porque se não era para ser chamado, era preferível ter tido competição e ter estado no sub-21. Entre outras escolhas, há claramente jogadores, na minha opinião, em fim de ciclo nesta seleção, mas sobretudo olharmos para os resultados, e é verdade que Portugal se qualificou in extremis, depois de ter eliminado a Turquia e esta Macedónia do Norte, está na fase de grupos, vai ser cabeça de série, portanto vai cair no pote 1, e em teoria com possibilidades para seguir em frente para a fase a eliminar, no último Mundial com 32 equipas, e portanto os próximos campeonatos do mundo já terão 48 equipas e serão disputados em várias cidades, em vários países. E, portanto, Portugal cumpriu a sua obrigação. Estamos a falar da melhor geração de sempre, provavelmente, do futebol português. Estamos a falar de jogadores que estão todos a jogar no top do futebol europeu e mundial, e, como tal, a equipa liderada por Fernando Santos acabou por cumprir a sua obrigação, mas sem brilhantismo, quer ao nível exibicional, quer pelo facto, obviamente, de ter sido forçado a ir a playoff, quando teve uma final anteriormente no Estádio da Luz, onde acabou por fazer, se bem nos lembramos, uma
uma exibição paupérrima. É verdade que nestes dois jogos acabou por ser superior, fazer duas exibições competentes, quer com a Turquia, quer com a Macedónia, e acaba por conseguir aqui o apuramento natural. Dizer só que esta vai ser a quarta fase final de Fernando Santos, a quinta fase final de Fernando Santos, contarmos com a Taça das Confederações, são dois europeus, um Mundial e a Taça das Confederações, e agora um segundo Mundial. Espero que desta vez não ganhe apenas um jogo no tempo regulamentar, porque olhamos para o trajeto da liderança de Fernando Santos e em quatro grandes competições, em fases finais, Portugal tem 3-4 vitórias no tempo regulamentar nos 90 minutos em 3-4 grandes competições, e isto diz tudo do que tem sido a liderança de Fernando Santos, embora é verdade que conquistou a Liga das Nações e o Euro 2016. E sempre com seleções muito, muito valiosas, de resto esta é uma seleção que vai ser das mais valiosas na fase final do Mundial, com mais ou menos um valor de mercado de perto dos 750 milhões de euros, mas esse será um número para uma das próximas edições do Jogo Económico. Rodolfo, falámos aqui da seleção, vamos agora virar agulhas para os jogadores portugueses a atuar na Liga Portuguesa e o valor de 12 milhões de euros, que diz respeito a quê? Já agora, Rodolfo. É o valor correspondente ao jogador da Liga Portuguesa que mais valorizou no mês de março, de acordo com o site Transfer Market. Falamos do jogador do Futebol Clube do Porto, o médio Vitinha, que tem tido uma ascensão. Estreia pela seleção também, não é? E pela seleção, portanto, estreia no Estádio do Dragão, e que tem tido uma ascensão meteórica nesta segunda temporada no Futebol Clube do Porto, com o Sérgio Conceição, depois do regresso do Wolverhampton, onde começou por não jogar muito, mas agora tem sido aposta regular de Sérgio Conceição e tem vindo a crescer a olhos vistos. Daí também as participações nas provas europeias e agora a respectiva chamada à seleção também a contribuírem para esta valorização do médio do Futebol Clube do Porto. E, Jorge, é muito interessante que nós tivemos o ano passado o Sporting campeão e a apostar em muita juventude, e este ano o Futebol Clube do Porto parece estar aqui a repetir a mesma fórmula, também com bastante sucesso. Vitinha é o rosto principal de toda essa mudança estratégica de Sérgio Conceição relativamente à aposta nos jovens do Futebol Clube do Porto. Sim, eu diria, e olhamos para este 11, Porto e Sporting, claramente em maioria, o Sporting aliás é o jogador com mais, é o clube com mais jogadores neste 11, Braga e Benfica apenas com um jogador, sendo que um deles, na minha opinião, está na linha limite para poder ser vendido e representar um encaixe financeiro, e falo do Rafa, que também que é o representante do Benfica neste 11. Como disse, o Benfica só tem Rafa Silva neste 11 de portugueses mais valiosos na Liga Portuguesa, e isto diz muito do que tem sido a política desportiva. Aliás, não é por acaso que olhamos para este atual plantel do Futebol Clube do Porto e Sérgio Conceição efetivamente tem apostado mais nos jogadores da formação, mas olhamos para este 11 e estamos a falar de vários jogadores que conquistaram pelo Futebol Clube do Porto a Youth League, e portanto no seu escalão na altura, no escalão sub-19, foram os melhores da Europa, mas já tinham sido pelas seleções nacionais e houve, essa é uma geração que de facto marcou muito e da qual estes jogadores fazem parte, e falo de Diogo Costa, o próprio Vitinha, Fábio Vieira. Estamos a falar da seleção que foi campeã da Europa sub-17 por seleções e também sub-19, e portanto isto diz muito da qualidade que há e do talento que há nos colões de formação, e na minha opinião não é por acaso também que o próprio António Salvador investiu, e o Braga fez um forte investimento em instalações e em criar infraestrutura para poder ter os colões de formação e disporem de mais qualidade para dar continuidade a esse projeto, e vemos hoje Carlos Carvalhal também apostar em muitos jovens da formação no Braga, e portanto e olhamos, e isto é um tema que tem sido recorrente no Jogo Económico, a aposta na formação, na minha opinião. É certo que há outras fontes de receita, mas Portugal não consegue
adquirir jogadores com tanta qualidade quanto aquela que tem na sua formação, na minha opinião. É verdade que é necessário dar tempo aos jogadores, e cada jogador tem o seu caminho. Não há, olhamos para o jogador mais valioso, ou um dos jogadores mais valiosos, estamos a falar de Mateus Nunes, vinha de um contexto distrital. Há outros casos como Pedro Gonçalves, que até já andou por outros clubes, como o Wolverhampton, quando saiu do Braga, depois Famalicão e vem para o Sporting. Há casos como Diogo Costa e Vitinha, que são da formação do Futebol do Porto, chegam à equipa principal e acabam por ser aposta de Sérgio Conceição. E, portanto, não há apenas um caminho, mas uma coisa é certa: há muito talento no futebol português, há muito talento nos escalões de formação dos vários clubes no futebol português, e essa é uma das principais saídas para o sucesso do futebol português. E de resto, para complementar essa informação, provavelmente falaste aí do Wolverhampton. O Wolverhampton deve estar arrependido de não ter acionado a cláusula de compra de Vitinha, do passe futebolístico de Vitinha, que era de 20 milhões de euros. Já agora, dar só mais um valor: o 11 português mais valioso da Liga Portuguesa vale 202 milhões de euros. É uma avaliação do Transfer Market de março já deste ano. Rodolfo, passamos para o último número deste hat-trick, que tem a ver ainda com o Futebol Clube do Porto. Falamos de 40 milhões de euros. É o valor do empréstimo obrigacionista lançado pela Futebol Clube do Porto SAD na última semana, sendo que parte desta operação será para fazer face a problemas de tesouraria. E isto vem de encontro àquilo que falámos numa recente edição do Jogo Económico, da diferença gigantesca entre o ativo e o passivo da SAD do Futebol Clube do Porto. E vemos novamente aqui este problema com este empréstimo obrigacionista. Nem sempre as participações na Liga dos Campeões, e agora o facto de até do Futebol Clube do Porto já estar livre do fair play financeiro da UEFA. Não ameniza, não é? Mas mesmo assim, mesmo as dificuldades financeiras têm que ser compensados os valores. Têm que ser compensadas de alguma forma. Jorge, como é que viste este lançamento do empréstimo obrigacionista? Naturalmente, com as torneiras dos bancos fechadas, os clubes têm que recorrer a este instrumento, provavelmente demasiadas vezes do que aquelas que deveriam fazê-lo, mas de qualquer forma, o interessante também aqui é nós podermos ter ouvido as palavras de Fernando Gomes relativamente àquilo que é a finalidade deste empréstimo. Sem rodeios, Fernando Gomes disse, com todas as palavras, que deve-se a uma dificuldade de tesouraria da Futebol Clube do Porto SAD. Sim, a verdade é que os três grandes emitiram recentemente empréstimos obrigacionistas, e portanto isso não é surpresa para nenhum adepto do futebol português. Alguns com mais ou maior ou menor sucesso, a verdade é que conseguiram atingir os números a que se propuseram. Agora, é bom frisar que o Futebol Clube do Porto, neste momento, se em termos desportivos as coisas têm corrido bem a Sérgio Conceição, a verdade é que em termos financeiros estamos a falar do Porto, que foi intervencionado pela UEFA ao abrigo do fair play financeiro, como sabemos, que tem tido e é assumido, tem tido muitas dificuldades de tesouraria, e mais uma vez essas declarações de Fernando Gomes o vêm comprovar, e daí também provavelmente esta aposta de Sérgio Conceição na formação também. Não tem a ver só com o talento e qualidade dos jogadores que tem. Tem a ver com uma necessidade, não é? Também com uma necessidade. É bom recordar que na primeira temporada de Sérgio Conceição, que acabou até por ser campeão, o reforço foi Vanan, que vinha do Feirense, a memória não me falha. E, portanto, isto diz tudo do que têm sido as dificuldades financeiras do Futebol Clube do Porto, e provavelmente poderá estar em causa até a sustentabilidade para o futuro do clube. E nesse sentido, acaba por ser a confirmação, estas declarações de Fernando Gomes e este assumir que se trata de um empréstimo obrigacionista para combater despesas de tesouraria, acaba por ser o confirmar daquilo que todos já tínhamos percebido, que o Futebol Clube do Porto, em termos financeiros, não tem estado ao nível do que está em termos desportivos. E a agravar essa situação está também a situação dos jogadores que acabam por sair e que acabam por não renovar contrato, e deverá acontecer o mesmo no final desta época, por exemplo, com Chancel Mbemba, que é só um dos titulares deste Futebol Clube do Porto, que é precisamente líder do campeonato. Rodolfo, muito obrigado. Voltas para a semana com mais números neste jogo económico. O Jorge vai continuar connosco para a segunda parte do programa, onde vamos falar da centralização dos direitos televisivos, uma perspectiva pouco debatida
até o momento. É já a seguir, não perca.